Bandeira, na frente, hein, Bandeira! Confio! Thank you.
Thank you.
subir lá em cima. Vai pra cima! Isso! Vai pra cima! Ei!
passar essa bola do Corinthians ali. Thank you.
Vergonha, socador!
That was it, man. A risada tá logo, né? Se ele se atira lá e faz um escândalo, ele leva ele mesmo. Tem que se atirar e fazer um, entendeu? Não, aí é direto, aí é direto. A risada não tem a mãe. Thank you.
Não voltam para esse espaço.